Inverteu aqui do outro lado. O toque de cabeça na frente. É pro Elivelto, tá na área. Chegou cruzando o rasteiro, cortou! Tocou pro Mococa. Levou na esquerda, vai fazer o cruzamento. Uberlândia cresce no jogo. A Aparecidense também dá as suas estocadas. Enfiada de bola pro Elivelto na área, bateu pra fora! Agora, Elivelton bateu direto na trave! Um a 0 para a equipe do Uberlândia. Olha lá, volta o Uberlândia para o ataque. Lá vai, bateu. Ca...